Olá, pessoal. Deixa eu ver se eu acho o Jihad aqui. Oi, oi. Entrem, fiquem à vontade. Tô tentando chamar o Jihad aqui, vamos lá. Enquanto ele não entra, deixa eu me apresentar. Agradecer a presença de todo mundo. Falar um pouquinho de mim. Jihad, quando você entrar, dá um alôzinho aqui pra mim, por favor, que eu ainda não tô conseguindo te visualizar aqui. Ah, agora sim. Deixa ele entrar e a gente começa a conversa, gente. Vocês estão me Oi! ouvindo bem? Olá, Marhaba Brimo! Arlan Brima, Tudo Kitik! bem? Bem, graças a Tudo Deus e bem você? também. Estão me ouvindo bem? Eu estou te ouvindo super bem. Também, super! Ótimo, bacana. Bom, mais uma vez te agradecer por ter aceitado o convite. Eu estou muito feliz, né? Enfim, eu sou descendente de libanês também. Para mim tem um significado todo especial falar da cultura, né? E do idioma, enfim, como um todo. E também converso com todas as minhas áreas. Estou vendo um monte de gente da minha família entrando aqui. Eu vou falar Ah, eu não tenho ninguém da minha família. inevitável. Eu na raça. Então, falar um pouquinho de mim. Eu sou descendente de libanês, como já foi falado várias vezes aqui, né, pessoal? Eu sou muito ligada à cultura. Meu pai é nascido lá, todos os meus tios também. E eu sempre tive muita vontade, de trabalhar de alguma forma com a língua árabe, proporcionando que eu trabalho com educação internacional há mais de 6 anos e sempre tive essa vontade. E acho que agora está chegando o momento mesmo. Eu sou seguidora do Jihad há alguns anos já, acho muito interessante tudo que ele faz, todo o trabalho dele. Aí convidei ele prontamente aceitou e tô. Oi, meus amores, minhas afilhadas estão aqui, Lorena e Maitê. E vou começar a trabalhar com isso também, pessoal. Então, depois, quem tiver interesse, a gente conversa. O Jihad também, né, Jihad? Vamos fazer uma parceria aí para ajudar essa galera que quer se aperfeiçoar no árabe, obviamente, depois que passar por você. Então, eu vou parar de falar, porque a estrela da noite é você, e vou deixar você se apresentar e falar um pouquinho de você, do teu trabalho, do teu background, e depois a gente começar a falar das curiosidades para o pessoal. Fica à vontade, Red. Legal, legal. Me ouvi bem, Super, né? tá ótimo, são. Perfeito. Vamos lá. Então, eu agradeço extremamente o convite. Acho importante a gente contar para o pessoal que é a primeira vez que a gente se fala assim, Verdade. tá? Você disse que me segue há algum tempo, mas, pessoal, para vocês entenderem, ela entrou em contato comigo há mais ou menos um mês. A minha agenda é bastante corrida, dela também. Aí combinamos para hoje, trocamos umas ideias pelo WhatsApp. Mas nada detalhado, então assim, nós vamos nos conhecer também aqui junto com o pessoal, não é Isso, isso? exatamente. Legal? Legal, então eu que agradeço, vou te falar que eu estou bem feliz de estar aqui contigo, até porque, Luiz, eu já fiz umas lives no YouTube e eu fico doido aqui, porque o pessoal pergunta, tem que responder, tem que anotar, tem que ler, e hoje eu estou me sentindo assim, ó, não faço nada, eu vou ficar aqui, você pergunta, eu respondo, estou me sentindo uma leveza, vou te Coisa boa. contar. Tipo, a batata tá aí contigo, ó, eu tô Deixa. aqui, ó. Você Ó, eu tô pergunta, eu aqui com a linha respondo. essencial para não ficar nervosa, inclusive. Não, não, não. Eu repito pra ti, as minhas lives ali. Aliás, ó, eu vou te dizer, é a primeira vez que eu faço live aqui no Instagram, tá? Eu só fiz lá no YouTube. De novo, agradeço pela oportunidade, acho que vai ser bem legal. Estamos aí com 51 pessoas já, isso é muito legal. E te falei, tô super aberto, olha. Para quem não me conhece, eu sou professor há 26 anos. A minha formação original é em inglês. Gosto muito de línguas.
e 26 anos dando aula de inglês e árabe há 22, porque 3, 4 anos depois de começar com inglês, muitos primos aqui de Foz do Iguaçu, adultos, vieram para mim de rede. Eu quero aprender a falar, entender, mas eu não queria passar pela escrita, eu quero falar com meus primos, enfim, tal. E foi que foi. Aí, claro, nos últimos, sei lá, 5, 6 anos, eu direcionei muito para o árabe, mal e mal dou aulas de inglês. Olha só, eu publiquei 6 livros, eu também sou autor de livros, para você ter uma ideia, 4 de inglês e 2 para o árabe. Mas agora o inglês ficou meio que de lado, então estou muito feliz. E como eu comentei contigo, eu sinto que é uma missão. Eu, graças a Deus, todo dia agradeço. É uma profissão que me dá muito prazer, é meu ganha-pão. E além do mais, a gente fala dos nossos ancestrais, ajuda, comenta, enfim. E eu estou à sua disposição. Bacana. Fala um pouquinho pra gente, de como foi tua história para o pessoal conhecer. Eu não vou ficar dando spoiler aqui também. Fala um pouquinho de se você nasceu lá, aqui, como é que foi toda essa história aí. Eu nasci no Rio Grande do Sul. Eu brinco muito, brinco, mas falando sério, eu digo, pá, eu sou gaúcho, tchê. Eu costumo dizer, Luiz, que eu sou uma mistura muito interessante. Ah, lá, pronto, puxou ali, ó. É tererê ou Não, isso aqui chimarrão? é água. Mas na minha terra é tereré. Eu sou de Mato Grosso do Sul, de Campo Grande. Mas hoje é Ah, então. água. Eu nasci numa cidadezinha pequenininha ali no norte, chamada Palmeira das Missões. Então, um abraço aí pra gauchada. Aí eu digo assim, eu sou descendente de libaneses, gaúcho, do signo de touro, e torço para o São Paulo. Então, olha que mistura louca. Super. Nasci aqui, e com 12 anos de idade, em 1986, meu pai resolveu voltar para o Líbano. Então, pai, mãe, irmãos, eu tenho 3 irmãos, literalmente ele pegou tudo e voltou para o Líbano em 1986. E te digo que a geração do meu pai é bem desse jeito, tá? Eles tinham essa ideia, Luiz, de vir fazer América. Tá? Igual a gente vê os italianos, os alemães, o pessoal vinha para tentar ganhar vida, juntar um dinheiro, um patrimônio e voltar lá viver na terra natal. Então, nós fomos para o Líbano em 86. Você tinha quantos anos? 12, né? Por volta de 12 anos. 12 anos, eu tinha 12. E sim, antes que eles perguntem, eu não falava lá um árabe super falado. Porque assim, babá e mamãe vivia no Luginha, tá? Você sabe, né? Babá e mamãe, Luginha, das 8 da manhã às 8 da noite, de segunda a sábado. Então não tinha muito tempo de sentar, ensinar, fazer e tal, sabe? A gente aprendeu muita cultura, muita coisa, hábitos ali, ao ver. Então eu fui para o Líbano falando pouco árabe. E praticamente nada de inglês. Lá eu aprendi tanto o árabe como o inglês. Você chegou a estudar o francês lá também? Porque até falando da educação um pouquinho no Líbano, lá tem várias escolas que são que ensinam também o francês, Bilíngues, né? Fala. Olha que legal, já que você perguntou e a gente está aqui para esclarecer para o pessoal. Olha só, gente, no Líbano é assim, até hoje. Praticamente todas as escolas são bilíngues. Então funciona assim: a criança entra lá no maternal aprendendo árabe, a professora só falando árabe. Primeira, segunda, terceira, quarta. Quando chega na quarta série, ela e os pais escolhem ou inglês ou francês como segunda língua. E olha que legal: da quinta série em diante, metade das matérias é naquela língua estrangeira. É bilíngue mesmo. Então, assim. Quinta série, sexta série, eu escolhi inglês, tá? Sexta série, a professora de química ou de filosofia, de ciências, né? Que é ciências ainda na sexta série, matemática, já entrava na sala. Hi everyone, how are you doing today? Open your books, page 7. Dando aula de biologia, é bem bilíngue. Então, olha que legal para o pessoal me entender. Todo libanês que termina o segundo grau, ensino médio, hoje chamado, todo libanês que termina o ensino médio fala muito bem ou inglês ou francês. Verdade. Você perguntou, é porque eu optei Inglês. pelo inglês mesmo. Sempre gostei de inglês, enfim. Mas deixa eu te contar uma coisa bem legal que eu não te Diga. contei lá. Eu falei para vocês. Ó, cheguei no Líbano no dia do meu aniversário. Era uma quarta-feira. No dia seguinte, olha que curioso, eu tenho um tio que é um ano mais novo que eu, irmão da minha mãe.
Eu cheguei, Luiz, com 12 anos. Ele tinha 11. Quarta-feira, quinta-feira, sexta, em cidades muçulmanas não tem aula, né? Tá aí outra cultural para o pessoal me entender. O Líbano, que é um país, você sabe, multicultural e multirreligioso, as cidadezinhas onde o islamismo é maioria, a gente não tem aula sexta e sábado. O nosso weekend é sexta Legal e sábado. falar, você é Já muçulmano, nas né? Você é de cidades. família muçulmana. Pô. Tá. Ah, eu esqueci de falar da minha mistura, né? Então Olha, vamos tem de novo? muita Como é que coisa é? pra gente falar, viu? Gaúcho. Tô aqui já nervosa com o tempo. Gaúcho. Não, não. Ó, deixa eu te contar uma coisa. Hoje eu tô aqui para vocês, tá bom? Inclusive, eu não tenho mais aulas hoje, Legal. tô ali ao quadro atrás. A gente fica quando você Legal. quiser. Jantei, tô com um monte de água, chá, tô Ó, e preparado. disposto. Então, Diga, vai, manda bala, que depois. a cidadezinha onde eu tava, então, de maioria muçulmana, o feriado era fim de semana, sexta e sábado. Aí, domingo, primeiro dia de aula da semana, meu tio, vamos junto? Eu falava mal, eu falei, vamos. Aí fui para a escolinha. Você tinha que ver minha cara. Quando entrei na sala de aula, isso em 1986, tinha aquelas carteiras de madeira para dois alunos. Você já viu nos filmes? Não sei se já Gi viu em algum já, lugar. Aqui no Brasil não tem mais. Sabe? Aquelas carteiras de madeira. Tem degrau. Eu não era baixinho, mas tinha que subir dois degraus. Eu me senti, falei, nossa, só vi isso em filme, sabe? Aquela madeira e tal, pesada. Primeira aula era de matemática. Aí entrou um professor de mais ou menos, sei lá, 2,5 por 2, um cara enorme, e falando inglês e árabe e tal, e eu entendendo mais ou menos, mas eu maravilhado com a sala, com o cheiro da sala e tal. Aí eu vi que ele começou a verificar as tarefas de casa. Então ele passava, né, pela carteira, dava um visto, comentava, um elogiava, outro ele falava alto, enfim. Aí em algum momento ele virou para o menino, aconteceu alguma coisa ali, ele começou a falar mais alto, ficou nervoso. Eu percebi que ou o menino fez errado ou não fez a tarefa. Luiz, daqui a pouco ele então vira as costas, vai à porta da sala, puxa a porta, tira uma régua, aquelas réguas de madeira de 1,20 m, vai até o menino. Aquilo ali para mim é assim, 1986. Eu saí do Brasil, escola particular, sabe? A gente é tratado como meu Deus, centro do universo. Ele chegou pro menino assim, eu lembro de cada segundo. Eu falei, não. Eu falei, o menino vai levantar, vai fugir. Aí o menino, de repente, abre a mão de boa e o professor, pá, dá-lhe uma. Eu fiquei horrorizado. Eu fiquei, sabe? Eu tava num êxtase de. Eu fiquei assim. Segunda, terceira aula, o recreio, eu fugi. Ele estava ensinando no Arabic way, with Arabic accent. No recreio, eu fugi para casa dos meus avós, onde meus pais estavam. Falei, gente, eu quero voltar pro Brasil, não quero ir para essa escola de Que jeito nenhum. interessante. Aí minha mãe explicou, não, filho, olha, isso é exceção da regra. Você sabe que no Brasil também tinha Sim, palmatória, né? naquela Até os época. anos 60. Até os anos 60 e 70. Não, lá em 1990 aboliu-se. Então, Então eu peguei 4 anos ainda na lei que permitia é a a pergunta que não palmatória. quer calar. Você aprontou o suficiente para levar um tapa na mão ou não? Você se comportou? No primeiro ano eu era exemplar, os professores me amavam, todo mundo achava que eu era o estrangeiro, o americano, o americane. Ah, uma curiosidade. Ai, gente. No segundo ano eu levei. Eu nunca gostava muito de aulas de, vou falar baixo, geografia e tal. Aí levei, não fiz tarefa, pá, uma reguada. Depois. Mas você sabe, ó, curiosidade, você que viaja o mundo e tal, você sabe que eu pesquisei uma vez. Tem estados americanos que ainda na lei permite a palmatória, você Nossa. acredita? É, a gente quando vai Tem. estudar cultura, a gente vê um pouco de tudo, né? Tem. Então, Tá, mas 1990 foi abolido, parou, mas sim, recebi uma outra ali, porque agora ficou uma boa memória, né? É, eu sempre falo que essas culturas, essas coisas que a gente vive quando a gente viaja, fazem a gente manter a memória daquilo, né? Tem história para contar. Eu tenho feito outras lives aqui, enfim, eu já contei de outras coisas que são engraçadas. Você começou, respondendo o que eu ia te perguntar. Eu ia perguntar o que que você morava aqui, né? Antes de ir para lá, uma das coisas que você mais estranhou quando você chegou lá?
que pode ter sido isso, se você quiser mencionar outra coisa também, assim, que você estranhou no costume deles e tal. Claro. E depois, quando você voltou, Ó. porque também tem esse choque, você ficou 8 anos fora. Quando voltou, você deve ter também falado, ih, esses brasileiros aqui estão muito saidinhos, de repente. Pera só um pouquinho, deixa eu só fazer Não, uma mas ó. observação antes de te dar a palavra de novo. Primeiro, eu queria mandar um beijo especial para toda a minha família, em especial para minha madrinha e para o Alessandro Absafi, que eles são teus seguidores, adoram você. Meu primo é aplicado, estuda árabe. Minha madrinha falou que quer Qual o nome dele? Alessandro Absafi, que ele não assina Um Ferzelli. Ele é abraço para Ferzelli, ele. mas ele não assina Ferzelli. E a Suad, que ela é a mais nova das minhas tias, e ela falou: agora eu estou seguindo ele para tentar relembrar como que escreve. Ela fala árabe, mas ela também quer escrever. Então, um beijo, ela tá aqui, ó. Legal. Agradeço. Um beijo a E todos. aí, falar para o pessoal, gente, que mandem perguntas. A gente vai fazer uma coisa bem dinâmica. A gente também quer que vocês participem, mas eu vou pedir para vocês mandarem nesse pontinho de interrogação, porque daí, como a live vai ficar gravada, depois fica mais interativa, enfim, fica melhor de organizar. Mandem a perguntinha por ali, que daí eu lanço aqui. O Gerred também consegue ler direitinho, tá bom? Daqui um pouco a gente vai começar a abrir as perguntas. Mas vamos lá, Gerred, fala pra gente o que você ia falar. Além da Então, palmatória, outras coisas que você ó, acha relevante trazer. é importante frisar que quando nós fomos para o Líbano na década de 80, 1986, o Líbano, tadinho, ele estava ainda terminando aquela guerra civil, tá? O Líbano teve uma guerra civil feroz Sim. que começou em 1972, 73, oficialmente durou até 1990. Quando a gente foi em 86, a gente, alhamdulillah, não vimos nada. Meus pais, de uma cidadezinha chamada Lela, de uma daia. De onde vocês são de lá? Eu nunca te perguntei isso. Eu falei, eu A queria minha saber de família você, é de de onde você é. Alcaraon. Ali você falou que é perto, né? Perto do Litani. Taraão, lembrei. Exatamente. Então, assim, ó, tem Lela, tem Balul e tem Taraão, né? E para o pessoal entender. Entre a cidade dos meus pais e os seus, então, tem, sei lá, três curvas, dá uns 3 quilômetros. Muito pertinho, É muito pertinho. As pessoas têm que entender que o Líbano é um país muito exato. pequeno, tá? 10 mil quilômetros quadrados, tá, gente? Então, o que é 10 mil quilômetros quadrados? É 200 quilômetros de largura por 60 de. 200 de comprimento por 60 de largura. Então, lá tudo é muito daia. Lembra dessa palavra? Daia, que é vilarejo e tal. Luiz, olha, cheguei lá de novo. Para mim foi muito legal. Sabe quando a criança da cidade grande vai para o interior, vai para a fazenda? Essa foi o impacto, porque eu fui para Daia. Meus pais eram de Daia, não é de Beirute. Beirute é a capital. Então no Daia, olha, delícia, delícia. Andei de burro, aprendi a colher nozes, azeitona. Vi minha avó um monte de vezes fazer aquele pão árabe no soja, sabe? Uma delícia. Então, foi Ó, muito eu assisti gostoso, suas muito aulas. bom. Tarja é Para mim, tacho. assim. Ah, garoto, hein, ó. Ah, isso Viu? Tô aí. gabaritando. É aquele viradão, né? E assim, eu vou tentar falar daquilo e contrastar. O que as pessoas têm que entender é que, assim, hoje em dia mudou muito. Exatamente porque o Líbano. Não está mais em período de guerra faz tempo, as pessoas estão muito mais abertas à modernidade, tiveram acesso à modernidade. Hoje em dia, até o Daia mudou demais. Não tem mais aquela coisa, então, do trabalho muito braçal e ter que fazer o pão e o azeitona e tal. As pessoas compram. Isso pode ser bom ou ruim, depende do ponto de vista. Eu pessoalmente, queria que meus filhos fossem visse o que eu vi. Talvez não vão ver mais, porque, repito, a nova geração de mulheres que hoje estão com 60, 70 anos não fazem mais pão em casa, elas compram. Quase ninguém mais tem o tal do burrinho que usava para ir lá, sabe, na plantação de azeitona ou tal. O pessoal vai de carro. Carro velho, novo, mas vai. Então, eu te disse isso, te digo isso. Meu primeiro impacto foi muito positivo. Essa coisa gostosa do interior, das coisas feitas à mão. Só que isso faz o quê? 30 e poucos anos, né? A vida Claro. evolui, 20 e poucos anos.
Tudo vai mudando. Mas aí você estava falando de alguma coisa que você sentiu. E quando você voltou, como que foi para você? Você se acostumou fácil por ser daqui, por já ter talvez família aqui? Ou você teve alguma coisa que você achou diferente, assim? Ó, outra curiosidade legal, né? Lá no Líbano, eu estudei em dois colégios. Um da cidade pequena e outro maiorzinho ali perto de Gaza. Não sei se você ouviu falar aquele Omar el-Mukhtar, que tem vários prédios. Não, de cabeça não. Aquele colégio, ele acaba juntando muito filho de estrangeiro. Então, teve uns anos da minha vida lá que, na escola, parecia que eu estava no Brasil. Porque na sala tinha metade de brazuca, outra metade de, sei lá, canadense, um pouco de descendentes de libanês, mas que nasceu na Colômbia, Venezuela. A gente meio que montava umas gangues, sabe? Os brazuca versus canadense e tal. Quando eu voltei, 93 para 94, como a gente mantinha contato, eu sabia o que estava acontecendo aqui. Mas para um adolescente, claro que a mudança é grande. Adolescente, 17, 18 anos, naquela época lá, não tinha muito o que fazer. É uma cidade pequenininha do interior, que não tem cinema, não tem lanchonete. Tem restaurante? Tem, mas é aquele restaurante que pessoas compram comida e vão para casa. Não é aquele, sabe, lugar de pessoal ir para balada e se encontrar. Não tem, não tem. Então isso eu senti um pouco de falta. E quando eu voltei, claro, 19, 20 anos, de novo, a gente volta aqui e fala, nossa, é o paraíso, né? Para esse tipo de coisa. Mas hoje mudou muito, eu insisto. Hoje, mesmo as daias não. Por exemplo, não tem cinema nas cidades pequenas, não tem lanchonetes. Mas hoje em dia todo mundo ali tem acesso a carro, o pessoal dirige muito cedo. Eu acho que, claro, nós falamos, né? A gente vai falar dos pontos positivos e negativos. Infelizmente, o Líbano, para essas questões aí de leis e tal, por exemplo, a molecada lá dirige com 13, 14 anos, pega o carro e vai, sabe? Dentro da cidadezinha e fora dela. É um país que, Então, de um hoje em modo dia. geral, ainda tem muita corrupção também, né, Jared? Isso aí infelizmente, se tem uma coisa que a gente caminha junto, é uma das coisas que também, além de estar ali entre os povos que fazem guerra, a gente, infelizmente, a cultura ainda é essa, né? Ficamos muitos anos ali sem presidente, né? Infelizmente, essa é a realidade. Assim como vários outros países, mas eu falei semana passada com minha melhor amiga, que inclusive eu retomei todo. Eu nem consegui te contar isso, outra hora a gente marca uma conversa só para isso. Eu voltei às origens da minha família lá, que são primos de primeiro grau do meu pai, dos meus tios, porque no meu primeiro intercâmbio na Inglaterra eu conheci uma libanesa. E a gente ficou muito amiga. É muito impressionante essa coisa de cultura, porque a gente se identificou assim imediatamente. Ela é uns 3, 4 anos mais velha que eu. Ela estava fazendo faculdade em Cambridge, né, no interior da Inglaterra, e eu fui para estudar inglês. E quando a gente se conheceu, acho que a gente se conheceu até numa boate, naquelas students nights, assim, a gente começou a ficar muito amiga. Eu comecei a ficar amiga de todos os líbios, porque o governo líbio pagava para eles estudarem lá. Enfim, tinha toda uma comunidade, a gente foi ficando muito amiga. Depois eu fui para o Líbano e ela que me. A Mira, minha madrinha, tá falando aí. E ela que foi comigo para eu conhecer minha família. Então, assim, essa história é muito emocionante. É uma coisa que, assim, se tem uma coisa que eu sou grata na vida, foi por ter vivido isso. Vou até me emocionar. Eu já perdi vários dos primos. Com que idade Eu você tinha foi para o 20 Líbano? e. Peraí, deixa eu fazer as contas aqui. 21, 22, a primeira vez. Aí fiquei 20 dias dessa vez, e fiquei um pouquinho na casa de cada um, fiquei um pouco em Beirute, fiquei em Asharafia, onde eu estava na casa do meu primo e soltaram uma bomba, porque estava naquele período que eles soltavam bomba para espantar os turistas, sabe? Para atingir realmente economicamente o país. Mas, enfim, tudo isso para dizer, eu estava querendo dizer do tanto que a gente se identifica. É impressionante. Aonde quer que eu vá,
que tem alguém, libanês nem se fala, mas mesmo de outra cultura, de outro país árabe, é impressionante assim a identificação. Como a gente, né? Eu confesso que quando eu te mandei o ADM ali no direct, eu falei, ele não vai querer, porque enfim, o mercado dele é YouTube, ele, enfim, vai achar. Ele falou, e prontamente você me respondeu. Eu confesso que eu fiquei surpresa. E outras coisas, então, acho que duas, Legal. uma coisa que o Brasil e o Líbano têm muito em comum é a hospitalidade, né? É impressionante, assim. Eu me senti em Bem. casa desde o primeiro momento. Claro, a gente que é criado é muito familiar tudo, né? Quando a gente vai para lá, mas é impressionante, assim, quando fala com qualquer pessoa, e mesmo os meus primos, é muito. A gente tem isso em comum, né? Fala um pouquinho disso. O pessoal está falando bastante da Claro. comida. Daqui 5 minutinhos eu vou começar a soltar as perguntas. Mas fala o que que você acha dessa Não, olha só. hospitalidade em específico libanesa. Diga. Ó, me corrige se eu tiver errado, você que morou na Europa. O meu irmão tá no Canadá, nós temos tios por parte de mãe no Canadá já há um bom tempo, e o meu irmão tá lá há 10 anos. Ele nasceu aqui no Brasil, viveu aqui até os 29, tá lá há 10 anos. E de verdade, vai parecer que eu tô puxando a brasa pro nosso lado, mas verdade. Brasileiro, árabe, nós somos povos muito, sabe, Somos. amigáveis. A gente não sabe o que fazer para É. agradar, a gente ajuda prontamente. É, enfim, não, de novo, não querendo dizer que o fulano, o cicrano, está na nossa cidade, é menos. Mas é É nossa característica, característica. é. Deve ter. Verdade É. é essa, não. Deve ter alguma explicação cultural para isso. Eu acho que a questão das pessoas precisarem se ajudar, né? O Brasil é um país muito multicultural, formado também por vários imigrantes da Europa, de outros países também. Eu acho que isso tem a Sim. ver. E o país também, e o Líbano, desculpa, também, por ser um país que está constantemente ali sendo atingido, e também precisar se reconstruir, pegar uns nas mãos dos outros. Enfim, eu não sei o que que explica. Talvez em algum momento eu tenha procurado algumas biografias. Estou aqui com o livro do Roberto Kataib. Quem não conhecer, gente, indico, é muito legal esse livro, ele fala um pouquinho de tudo. E eu fico realmente encantada. Aliás, quem não foi ainda para o Líbano, não perca a oportunidade. A gente sabe que sempre esses fatores externos influenciam no turismo do Líbano, mas ainda assim é um país que recebe muito turista. É impressionante, assim. Eu conheço muita gente que é apaixonada pela cultura. Né? E falando da língua também, né? Assim, acho que é uma oportunidade também de ir estudar. Vamos ver, eu estou fazendo estudos agora, conversando com algumas instituições lá de fora para ver como é que vai ficar essa questão. E em breve, se Deus quiser, a gente começar a conversar sobre isso, né? É, o que que eu falo muito lá no meu canal? Eu digo, olha, são 22 países árabes, são 22, cada um tem sua característica, assim, e atrativos, né? Muita gente que fala comigo é fascinado pelo Egito, pirâmides, faraó, etc. Outros falam da Jordânia, Petra e não sei o quê, Líbano por causa das descendências, que escuta tanto falar daqui. É, mas tem nossos primos ricos, né? Eu chamo de primo rico, Luiz. E quem? Qatar Emirados, Sim, Qatar Emirados, tadinho de Arábia nós. Saudita, Kuwait. Você precisa ver nas salas de aula, nas presenciais, eu digo assim: então, gente, eu sou de origem libanesa, gente humilde, pobre, ele palestino, ele sírio. Aí tem nossos primos ricos. Como assim, primo rico? Eu falo lá do, né, do Golfo Árabe. Mas, deixa eu te dizer, culturalmente, eu estudei lá literatura árabe, e olha para você ver, isso. 2.000, 2.500 anos atrás, alguma coisa de poesia e tal, os árabes, exatamente porque moravam naqueles desertos, lugares distantes, tinham que se deslocar para água e comida e tal, muita gente viajava. E como muita gente viajava, o árabe criou essa cultura de atender o viajante, sabe? Então, tem inúmeras histórias e poemas e tal, da pessoa estar tá em casa, a porta bater, Sim. aí abrir. Ele vê que é um viajante, não importa o nome, a etnia, a raça, a religião. Tinha que receber, dar de comer, dar de dormir, você entendeu? Então isso é milenar. Mas sim, eu comentei contigo, muitos que estudam comigo, e isso é um dado curioso. A maioria das pessoas acha que 90% são filhos de árabes descendentes, Sim, segunda, eu terceira fiquei muito geração. feliz de saber disso. E não! Eu te digo, 60% do que
estudam, assistem, compram a plataforma, não tem descendência Pois é. alguma. Isso é muito curioso. Isso me deixa muito feliz, porque, entendeu? Para sair um pouco do eixo English, French, pô, vamos, né? É legal. E sim, esse pessoal está muito interessado em visitar, em conhecer. E eu digo, igual você falou, vamos ser bem diretos. Às vezes o Líbano está instável e a pessoa fala, não, não vou lá agora porque, né, está meio instável. É, só tem um aeroporto internacional. Mas tá bom, dá para ir para Jordânia, dá para ir para o Egito, dá para ir para os primos ricos, dá para ir para Tunísia, Argélia. E a língua difere um pouco? Difere. Igual o português. Né? Você já foi para Portugal? Você que estava ali na Europa, Não, pertinho? Não Portugal sei. não. Mas Mas você já viu o pessoal falando sim, português de claro, Portugal? é. Eu vi até você falando que você mostrou num dos mapas que lá eles chamam o Irã de Irão, né? Achei super interessante. É, mas enfim, ó, o mundo é isso aí, né, gente? É muito diverso. Gente, eu vou aproveitar que ele tá falando de sotaque e eu vou indicar seguidores e não seguidores dele, que agora vão se tornar seguidores. Assistam o último vídeo que ele postou no Instagram dele. Eu não sei se tem no teu YouTube, eu não achei. Mas tá mais antigo, você não postou mais recente. Pessoal, É porque lá tem tem muito, 500 e é. Tem cacetada, playlist então às vezes é também, difícil de é. achar. Mas é só. Mas lá o título também tá como Árabes falam português com sotaque? Tá esse também. Gente, eu ri muito, eu até comentei no teu perfil. Família, quem é descendente, quem não é e quer entender um pouquinho mais nesse vídeo, eu não vou pedir para ele falar agora e nem vou soltar o vídeo aqui para não tomar o nosso tempo, mas é muito engraçado e Sim. assim, o Brasil acabou se tornando muito caricato nas novelas, porque todas as novelas árabes que foram feitas, e essa não foi só essa última, né? Tiveram várias outras que falavam bastante da cultura árabe. Tem o jeito caricato do árabe trocar as vogais, né? E aí você explicou de uma forma muito boa, então corre lá no Instagram dele e vejam, porque é cômico, é hilário. Quem tem família árabe vai se identificar com as piadas que ele traz. Eu achei maravilhoso, marquei algumas pessoas ali, porque o seu trabalho é muito maravilhoso, Jed, porque você não fala só das línguas, Obrigado. você traz tudo realmente. Você traz a cultura, você traz os costumes, né? Você traz tudo que envolve mesmo o idioma, a formação. Então, eu sou muito, muito sua fã, assim, muito fã do teu trabalho. E esse vídeo é maravilhoso, assim como vários outros, mas esse vídeo é sensacional. Legal. Mas você falou, as pessoas se identificam, né? Você sabe que, ó, deixa eu contar uma curiosidade pro pessoal aí. A minha esposa, eu sou casado já há 20 anos. A minha esposa não tem descendência nenhuma, tá? Ela se chama Jaqueline Rettermezzari, é alemã com italiano. E o que eu acho fantástico, né? Nossos filhos, então, têm uma mistura maravilhosa. Mas eu já vi ela e compartilhei lá, vi ela assistindo aqueles vídeos da nona falando aquele italiano, ou do avô de origem alemã falando, né? Aquele, como é que eles falavam? Porta panca. Né, o pá, aquele sotaque, e quem é de origem se identifica tanto porque lembra dos avós, dos tios, enfim. E nós somos assim, né? Igual você falou, quem tem algum parentesco vai se emocionar mais ainda, rir Vai, mais, porque vai lembrar com dos seus. certeza. E o Brasil é isso. O Brasil é isso, né? Imigrantes, italianos, alemães, árabes, É. judeus, japoneses, é Com um pouco de certeza. E tudo. o que eu acho legal também é que meu pai falava muito isso, assim, quando ele ouvia as músicas da Fairuz, ele falava assim, eu falava, pai, o que que ela tá falando? Ficava curiosa para ouvir, né? Minhas tias também. E ele falava, filha, não tem tradução, não sei como traduzir a música, é uma poesia, né? E alguns vídeos seus, você também fala isso, porque tudo na língua árabe tem uma lógica, tem uma explicação por trás, né? É uma língua muito, muito bonita, muito poética, né, Jed? Então, acho que Sim. o diferencial do teu trabalho também é esse, assim, você faz esses ganchos, enfim, você é completamente imerso mesmo na cultura. Ah, minha mãe tá aí. A minha mãe é uma brasileira que viveu 30 anos com um libanês e que hoje é mais libanesa do que muita gente. Ela fala mais árabe do que eu. Você perguntou se a gente fala árabe, eu, meus irmãos. Meu pai só ensinou a gente a falar besteira. Ele nunca teve paciência de aprender isso, mas ainda tá na minha lista
aprender árabe. Mas um beijo, mãe. Ela tá aí. Minha irmã também ficou brava comigo. Eu também estou aqui. Minha irmã também visitou o Líbano, foi lá buscar as raízes. Ô, Gé, deixa eu te falar uma coisa. Ah, eu queria responder rapidamente uma pergunta que várias pessoas fizeram, eu enquanto brasileira, e tenho amigos muçulmanos lá, e a minha família lá é toda cristã. Então eu acho que eu tenho. Você pode complementar, óbvio. Vou fazer um apanhado de várias perguntas que eu vi ali. A Lu perguntou sobre a questão do turismo lá. Se é tranquilo de ir e tal. Pessoal, eu acho que de um modo geral, sem entrar muito em detalhes, é interessante falar que o Líbano é talvez, se não um dos mais, o país árabe mais cabeça aberta, liberal, tá? Claro que vai depender muito de região e de família. Tem famílias que são mais tradicionais e tal. Mas hoje em dia já tem muitos muçulmanos que não têm mais aquela tradição como era antes, como a gente ouve falar, como as novelas ainda trazem, né, Jihad? Me corrija se você quiser complementar qualquer outra coisa. Essa minha amiga, ou enfim, eu tenho outras pessoas que eu conheço que são divorciadas, que namoraram depois, que vieram a se separar de novo, que têm filhos e são solteiras. Então, assim, claro que não é como aqui, não tem essa abertura. O Brasil é um dos países mais, né, abertos e por um lado e muito conservador por outro, né? Mas de um modo geral é tranquilo fazer turismo, sim, pessoal. Pesquisem antes, tá? Claro que agora, tá? Entre, né? Tem sempre as particularidades. O ideal é você pegar um nativo, alguém que mora lá e se informar dos bairros que devem ir, se o Hezbollah está ocupando determinada região ou não, né? Eu penso assim, eu tive essas experiências e todo mundo que me pede conselho para ir, eu falo isso. Porque é um país riquíssimo, que vale muito a pena. É um país lindo, para quem não sabe, antigamente era conhecido como a Paris do Oriente Médio, né? Enfim, eu não vou começar a falar, porque senão eu vou ficar horas aqui falando do Líbano, porque eu sou extremamente apaixonada pela cultura, pelo povo, pela geografia, por tudo. Mas, de um modo geral, é acessível, sim, para estudar, para morar, para fazer turismo, para fazer contato. Tá? É um pessoal delicioso para fazer amizade, para conversar. Então, pesquisem e Ó, estejam você abertos. falou, Diga, pode ir falar. eu sorri aqui porque eu acabei de ver minha mãe Ai, que entrando agora também, tá fofa! vendo? Olha só. Oi, mãe! Oi, dona Sabá! A dona Sabá, o nome dela é muito bonito. O pessoal diz, mas não é o mesmo que bom dia? Eu digo sim, a maioria dos nomes em Ah. árabe tem um significado da língua viva. E Sabá quer dizer manhã, é a primeira parte do dia, né? Então, um beijo e abraço para mim e para sua mãe, Que tá bom? lindo. Ai, obrigada. Olha só. Diga. Olha só. Você sabe que lá no canal eu sempre cuidei exatamente isso. Eu sou muçulmano, mas lá eu fiz questão, porque o canal chama Fale Árabe, Cultura Árabe, Comida Árabe e tal. Então, lá, Luiz, não sei se você. Falei, o pessoal vai descobrir que você não sabe algumas coisas. Você sabe que eu já ensinei lá o Pai Nosso em Ah, árabe? sei, porque eu sou sua seguidora. Ah, viu? Eu ensinei Pai Nosso, Ave Maria. Falei com alguns testemunhos de Jeová daqui, que tem testemunhos de Jeová nos países árabes, o pessoal lá que é evangélico, queria saber como fala paz do Senhor, enfim. Isso para deixar muito claro, não é porque eu quero ser politicamente correto, não. É porque esse é o espírito. Exatamente. Os árabes não são todos muçulmanos, e muito poucos dos muçulmanos são radicais. Eu falo para as pessoas, Luiz, para não entrar muito nesse assunto, mas é o seguinte, gente, abra sua mente. Ó, se você estudar a história da humanidade, todas as religiões passaram por momentos difíceis. Vide o cristianismo na era medieval, entre o ano 1000 e 1400, o cristianismo passou por épocas muito difíceis, onde não o cristianismo, mas os homens que se intitulavam padres, sacerdotes e tal, usavam a religião em conta própria. Mas sim, então, concordo com você em gênero e grau. Agora deixa eu te contar, você sabe que eu não te contei isso Diga. antes. O Líbano tem muitos guias brazucas. Olha só, eu conheci uma porque uma aluna minha lá de Belo Horizonte, não, Rio de Janeiro, uma aluna minha do Rio de Janeiro descobriu, olha que bonita a história. Ela sabia que ela era de origem libanesa, mas assim, o bisavô dela veio de lá. Um dia ela falou, quer saber, eu vou atrás das minhas origens. Sozinha, mulher, já com filho, pegou suas coisas com a irmã e foi pro Líbano. Gostou tanto que foi ela, a mãe, a irmã, procurou, achou, sabe? Aí ela conheceu uma guia, me mandou o contato da guia.
Aí a guia também com outro aluno um dia estava lá. Ah, professor Gerard, conheço, é meu professor. Olha o mundo que pequeno. Tá? O nome dela é Lívia Tawil. Quem sabe ela está assistindo, um dia a gente manda esse vídeo para ela. Então, igual você falou, quando for fazer turismo, gente, abra sua mente. Exatamente. A pessoa que vem fazer turismo no Brasil e vai para o Rio de Janeiro, se ele for só pelo que vê na TV, ele não vai para o Rio de Janeiro Exatamente. nunca. Ele vai dizer, meu Deus do céu, eu tenho que ir lá com um colete à prova de balas, eu tenho que... Não. Agora, igual você falou muito bem, tem que ir sabendo aonde vai pisar, com quem vai falar, você entendeu? Ah, o mundo é assim, infelizmente, tá? Então, eu sempre digo... E uma, não, ótimo, bem, muito bem colocado. E só complementando, uma coisa que eu tenho batido muito, e foi uma das um dos motivos de eu ter, de eu querer fazer essas lives, é dizer o seguinte: o que, tirando o que é fora da lei, o que é ilegal, o que é, não é ético, não tem certo e errado. Claro, violência não é certo, corrupção não é certo, mas se um povo faz de um jeito e o outro de outro, se reza de um jeito, reza de outro. Não, não concerne a ninguém, né? Então, também acho que tem todo mundo que viaja, que estuda um idioma, que vai atrás, enfim, que muda de país, tem que levar isso em consideração. E em qualquer lugar que você viaja. E chegando lá no Líbano também é assim. Os hábitos, o libanês come muito com a mão, né? Come muito, é tudo muita fartura, os árabes, é. Os árabes comem muito com a mão, né? Porque o pão árabe, você Sim. já parou para pensar nisso? Pessoal, olha uma curiosidade óbvia, mas que você nunca. O pão árabe é fino daquele jeito porque ele foi feito, ele foi pensado para você. Eu até brinquei uma vez, ensinei o pessoal. Não sei se você sabe. Hummus. Pegou o um pedacinho de pão, a gente faz aqui, ó, rapidinho aquela conchinha, né? Ó, e vai à boca. Então, ele foi pensado para isso, claro. Olha, eu acho que hoje em dia, com a Maravilhoso. internet aberta, né? Você viu? Sabe fazer a Claro que torchinha? sei. Com tudo. Eu sei fazer a trouxinha, Ah, inclusive com ou alface, você. poxa, com tabule. O tabule com Ah, alface. ou você. Ai, bichum daqueles. Eu brinco muito, meus amigos brasileiríssimos, é engraçado. Tá lá o Holmes, ele vem com um pedaço de pão, faz assim, ó. Aí ele, sabe? Aí lambuza, não sabe. Eu falo, meu Deus, vamos lá, ó. Assim, tá, mas é muito divertido. A gente brinca demais. Maravilhoso. E o brasileiro gosta muito de comida árabe, né? Impressionante. Meus amigos ficam no meu Sim. pé. Mas vamos lá. Gente, sabe o que eu tô pensando aqui? Eu não queria falar isso, mas vamos deixar rolar, porque o Instagram ele derruba com uma hora, né? Ele avisa 2 minutos antes de dar 60 minutos e ele derruba. Vamos sentindo. E se o pessoal quiser e você também topar, a gente volta. Porque eu acho assim, independente de protocolo ou de qualquer coisa, acho que o bate-papo tá legal, tem muita troca. Mas aí vai por vocês. Vocês vão. Você quer responder umas perguntas até para Claro, deixar o não, com pessoal, porque tem certeza. gente Ainda temos perguntando? ali uns 20 minutinhos. Eu só estou falando para o pessoal ir É, eu sabendo. sou novo aqui, tem uma pergunta na minha É, eu tela, que tem na sua coloquei. É, eu também, que não é isso? coloquei. Até quero que você responder para Ah, tirar da tua cara, vamos. que está bem na tua cara aí. Vamos lá, posso tirar? Tá, não, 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 tranquilo. É o meu celular. Vai lá, peraí. É refeição popular. Ó, o Líbano em si, também eles gostam muito de arroz, tá? Tem arroz com tudo, arroz com vagem, arroz com Jadra, lentilha, é. arroz com batata, isso, tem um pouco de tudo. Então, assim, sei lá, prato típico, come-se muita salada também, Fruta. mas eu votaria pelo. É, muita, exatamente, tá? Mas eu acho que um jadra ali é o campeão, porque é fácil de fazer, todo mundo come, eu votaria num É, jadra. eles usam muita carne de carneiro, né? Também é interessante falar assim, é uma das diferenças. Sim. Deixa eu ver. Sim, É, sim. deixa eu ver aqui uma pergunta. Ah, vai Ah, falando, pode falar. manda. Tá, então, que mais? E comida? Bebida, bebida. Olha que curioso. Quando eu fui pro Líbano em 86, exatamente por causa da guerra e tumulto, não tinha Coca-Cola ainda, só tinha Pepsi. E você sabe que Bebzinho. em árabe, porque não tem P, igual você viu lá, a gente escreve Pepsi. E o pessoal é fã de Pepsi. E eu cheguei lá, gente, Coca-Cola, One Coca. Não, isso é Pepsi, Pepsi. É Pepsi para tudo que é lado. Então, depois a Coca entrou. Mas lá a Pepsi é fã número um. É líder. É líder. Inclusive, a gente não entendia. A gente foi, eu voltei para lá depois com as minhas tias, com a minha mãe, e a gente falava, por que que eles só tomam um Pepsi? Porque aqui no Brasil não é muito comum, né? A gente gosta mais de Coca, né? Não, lá é líder.
Só se vale em Betsy. Essa pergunta eu achei interessante. Ah, e você chegou a tomar o 7-Up? Ai, sim, é muito você ruim, a tomar aquilo também up. É muito doce. 7-Up, 7-Up, você sabe que é um remédio das caseiro, né? A tua avó, ela nunca, com dor de barriga, mandou você tomar 7-Up? Não, não, aqui não, porque também não... Aqui, ó. É, então lá é assim, ó, as mais velhas. É certo, tô com dor de barriga, tá? Ela dava um 7-Up, pra tomar um 7-Up. Era bom pra dor de barriga, pra diarreia, dor de cabeça, enfim. 7-Up curava tudo, não sei por quê. A minha madrinha tá complementando aqui o feijão branco com arroz. Eu não sei como é que fala isso aqui, Chani. Ah. É o cabelinho de anjo, então né? Então eu vou te contar. Como é o nome da sua cunhada? Não, a minha madrinha. Eu falei cunhada? Tô louca. Suad, você me fez lembrar. A minha mãe, quando foi em 86, levou feijão preto na mala. Levou feijão preto na mala. A minha mãe é libanesa, mas ama feijão, né? Chegamos lá, presta atenção. 1986. Aí a mãe pegou, um mês depois lá, fez a primeira panelada de feijão. Chamou meus tios e primos. Eles olharam pra panela, churré, por que tá tão preto desse jeito? Por que que tá preto? E a sabá queimou. Churré preto. Eles ficaram horrorizados, acharam feio. Como assim preto? Acostumado com feijão branco, feijão vermelho, aquela coisa preta e tal. E ficaram assim, e a gente, não, gente, é feijão preto. E eles, assim, acharam absurdo. Então, feijão preto lá no começo, nem te conto. Agora, o contrário é verdade. Você conhece no rei? De cabeça, não. Tem que falar o que, que é. Aquele de folhas verdes, Luíse, que é feito meio que quase que um ensopado, com pedaços de frango, vai do lado de arroz. No rei. Sei, pessoal da minha família, me fala aí se a gente conhece por outro nome. Não é charuto, não, né? Ó, não é charuto. No rei ou no rei. São folhas, literalmente folhas verdes. É cozinhado aí na panela, quase que um ensopado, com pedaço de frango. Eu vou agora, porque eu tenho que contar os dois lados. A gente também aqui no Brasil, quando os brasileiros, quando vê o prato de nuhi, fala que coisa absurda, parece, sei lá, parece que a vaca mastigou e cuspiu de volta, é bem feio, mas é delicioso o prato, só que é desse jeito, então o feijão preto foi assim. Nossa, essa do feijão preto foi maravilhosa, porque eu imagino a expressão deles, e o árabe é muito expressivo, né, então eles falam, parece que tá brigando. Quando você vê vídeo por aí das pessoas fazendo, tem gente que satiriza, né? Mas, muito engraçado. Não tem os descendentes de italiano que faz assim? Nós, descendentes de árabe, além de fazer assim, a gente fala alto, então... É, e tem umas coisas que vocês fazem que é... Que vocês fazem, aí eu. Que o pessoal lá faz que é... São sons, assim, onomatopeicos, que eu só entendi por que meu pai fazia quando eu fui pra lá. Eu não sei se eu vou lembrar de alguma coisa. Ah, um som que ele fazia muito, e quando eu convivi com a minha amiga, é... Uf, uf. Cara, aí eu... Exatamente. Gente, porque meu pai fazia, era normal, né? Tudo bem, tipo, eu tô habituada. Mas aí chegava lá, eu via as pessoas falando, eu falava, gente... Então, assim, da primeira vez eu lembrei muito do meu pai, todas as vezes, né? Viu? E aquele quando tem nojo ou tá com raiva de alguém? Não é bonito, mas vai lá. Isso! Tá vendo? Pessoal, vai ter uma péssima impressão, mas gente, é muito engraçado, porque o árabe é muito caricato, né? Não sei o quê? Sim, sim. Vamos lá, ó, aqui tem uma pergunta. Como as pessoas assam carne no Líbano? Né? Gente, no Líbano. Pois é, mas você sabe que. Não é igual aqui. O pessoal no açougue não tem essa noção de picanha, maminha e tal. É carne. Então tem a carne vermelhinha para fazer o quibe, que é mais limpinha, o quibe cru, e a carne para assar. Mas eu vou responder assim, é tudo espetinho. No Líbano não se vê costela, pedaço de maminha, não. É tudo espetinho, aquele espetinho pequenininho e tal. Mas o pessoal gosta muito de carne, sim. E sim, o kafta, eu morei no Rio Grande do Sul, lembra? Os gaúchos lá falam, só esses turcos loucos pra fazer carne moída no espeto. Como é que faz isso? Mas adoram, entendeu? Né? Carne adoram. Moída. Sim.
Deixa eu ver aqui. É, o pessoal está falando bastante dessas questões de culturais. Eu acho que a gente já deu uma resumida, né? Falando que são países é um país aberto, enfim. Então pergunta, Ó, diga. resumo. Não, pode falar, manda outra Não, o pessoal pergunta está aí, vai lá. perguntando muito das questões que você fala, qual a melhor forma de estudar árabe, como trazer a língua árabe para o meu dia a dia. Isso aqui eu acho que é uma coisa legal de você falar, porque eu também vou pegar esta dica. Olha só, o que eu. Assim, claro, por exemplo, os alunos de inglês, se lembra, eu dei muita aula de inglês por muito tempo, tive escola de idiomas por 18 anos e tal. O aluno de inglês e francês e italiano também, ele reclama, diz: olha, eu já estou no nível legal, mas eu não tenho quem praticar. Tudo bem que passivamente o inglês hoje em dia tem YouTube, tem Netflix, tem filme, tem seriado, entendi. Árabe nem tanto, mas olha, sendo bem sincero, e lá no YouTube tem gente ali que aprendeu praticamente árabe morando lá no interior do Pará, cidade pequena, sabe? Então, olha, não querendo parecer aqueles professores Caxias dando aquela dica genérica, mas gente, estudar bastante, pronunciar em voz alta. Olha, se eu. Luiz, se pedisse para eu dar. Você sabe? Voltei? Oi, voltou. Eu vou. Aí. Se pedisse para eu dar uma única dica valiosa para aprender bem uma língua estrangeira, uma só seria: leia em voz alta, estude em voz alta, faça sempre em voz alta. O que que as pessoas não podem fazer? Elas pegam o livro, leem com os olhos, decoram as palavras com os olhos, escutam o áudio. E quando é que você vai falar? Fazendo uma analogia, você não vai na academia e o teu personal trainer te mostra, ó, 20, tá? Ele faz 20, fala, agora senta você. Fala, não, eu já vi como é que é, vamos para outra Sim. máquina. Tem que fazer. Então, olha, a dica, a orientação é essa. Estuda em voz alta tudo que você faz. As frases, as palavras, põe vida na língua. Não pode você pegar e estar estudando, né? Você está com fome? Inti joani e ana joani. Não, põe vida. Inti joani la ana mish Sim, joani. Ou e ana ktir joani. E por aí vai. Tinha uma pergunta que pulou aqui, que Cristo Tinha, Redentor, Carlos eu Fenguês, você coloquei. viu? A pessoa está querendo saber sobre o ponto turístico. Aqui a gente tem o Cristo Redentor, lá eu acho que seria Harissa, né? Um dos pontos mais conhecidos. O mais conhecido do Líbano disparado é aquele Rauch, aquela rocha. Ah, sim, o Rauch também. É porque eu quis equiparar com o exemplo que ele deu, mas o Rauch, a Jeita Grotto também, Ah, né? tá. Você sabe que lá tem uma estátua de Saint Cherbel, o Santo Cherbel, Cherbel. Charbel. Mas em português é Charbel Charbel é também. um dos maiores do mundo, né? É, Charbel, porque lá tem muitos católicos, ortodoxos, então fizeram uma estátua para ele muito grande, muito bonita. Então, acho que está respondido. Na verdade, gente, o Líbano é um país muito turístico, então tem várias coisas lá. O norte do Líbano tem mais os cedros, né? É no norte, né? Que tem o. Eu não consegui. É mais ali para as Eu montanhas, não né? consegui ir nos Para mais para as cedros, montanhas. tem o. Ai, gente, tem a. É Kfaya, o nome daquela vinícola? É Kfaya, não é? Kfaya. Que tem a. É Gfraia. Kfaya, que é perto de. Gfraia. Perto de Zahle, se não me engano, ali no caminho de Amo Zahle. Zahle. Zahle é É linda, né? linda. Se eu voltar para o Líbano, eu vou morar em Zahle. É Amo Zahle. linda. Tem Baalbek. Baalbek é o Onde meu maior pai sítio nasceu. Aí, ó, Baalbek, o maior sítio de arqueologia romana fora da Itália. Aquilo ali é enorme, é lindo. Tem uma rocha lá de não sei quantas mil toneladas. No sul tem Saida, Saidune, Sur, Tem o Rio são cidades Bardoni portuárias do ainda sul. ali em Zarli, né? Que também hoje em dia tem bem pouquinha água, mas também é um ponto turístico. Enfim, ali é uma região que as pessoas passeiam bastante, se encontram, tem bastante cultura envolvida. A cidade de Jbail, que é Biblos, que é O o berço, berço dos exatamente. fenícios, né? Linda, tá? Tem muita coisa legal para ver, assistir. Não, é Sim. muito Então, bonito. enfim, tem uma infinidade de coisas aí para falar sobre essa questão de turismo. E Beirute também, né, gente? Beirute tem museu legal, tem a vida noturna de Beirute, é incrível.
Eu não vou lembrar o nome agora do Manais Club, que é super famosa. É, programas legais para vocês assistirem é do Pedro Pelo Mundo. O episódio do Pedro Pelo Mundo no GNT tá maravilhoso, que ele fala disso e ele também... Ele se emociona, ele fala que é um dos melhores, um dos lugares mais bonitos que ele já foi, melhor comida que ele já provou. É fantástico. Aquele programa eu já assisti várias vezes, eu amo. Peraí, deixa eu... O pessoal tá mandando pergunta aqui. Tenho medo de não conseguir aprender. É árabe? Mas isso aí é... Não, não, não. Um monte de gente que não tinha... Os primeiros sons assustam. Ain, ha, ha. Mas pega, pega. Lá no canal, fazendo propaganda de mim, da escola, do curso... Um monte de gente, alunos diretos, e digo assim, tiveram aula comigo, meio indiretos, que fizeram nas plataformas, aulas gravadas, e alunos que só compraram o livro e são autodidatas. Porque, Luiz, como tudo nessa vida, tem gente que tem facilidade. Por exemplo, eu muito quis jogar futebol, sempre era goleiro, sempre. Por quê? Porque eu não sei nem chutar a bola. Eu sempre era goleiro porque era o que sobrava. Então, tem gente que não sabe... É o que eu digo, eu podia treinar 20 anos, ia ser um jogador mediano. E tem gente que nasceu para coisa, então, normal. Sim, com certeza. Professor, na questão de dialetos da língua árabe, realmente existiu ou apenas mito? Ah, Luiz, posso te dizer uma coisa? Você que morou fora e speak English, você sabe que eu fico até, vou até botar emoção, irritado quando falo assim, o dialeto libanês, o dialeto sírio. Por que que não dizem dialeto americano e dialeto britânico? Gente, é sotaque, accent. A língua é uma só. A língua é uma só. Claro que tem regionalismo, musicalidade, o nome das coisas. Eu não aceito, eu e muita gente, tá? Chamar de dialeto. Porque senão fica parecendo que libanês é uma língua. Amanhã vamos começar a dizer, eu falo brasileiro. Ele fala português, ele fala angolano. Não, gente. Então, respondendo a pergunta. É tudo um árabe só. Claro que muda de região para região. De cidade para cidade muda. Imagina de um país para o outro. Luiz, o que acontece com os meus alunos que viajaram, por exemplo, foi para o Egito. Ele abria a boca. Marhaba kifak, shu esmak. Aí o cara, então Lubnani, libanês. Ele lá na Brasília. Como Brasília? Aí ele explicava, não, because my teacher is Lebanese. Então, o sotaque. Sim, é até errado Só falar isso. de dialetos, que são dialetos, são sotaques, né? Regionalismo, enfim, aqui, assim como aqui no Brasil, né? Diga. O pessoal acha que eu estou tentando, não. Não, eu repito, vamos pegar o inglês. O dia que verem alguém, outro dia eu assisti um vídeo, e eu sou professor de inglês, de dois irlandeses falando, eu realmente me perdi na metade da conversa, não sabia o que eles estavam falando, e era inglês. Sim, E aí? não. Não. Isso aí tem muito, gente. É muito interessante a gente falar isso. Olha só, falta 1 minuto e pouquinho para não desligar na tua cara. Vamos voltar? Pessoal, vocês querem voltar? Eu preciso encerrar, porque senão ele desliga na nossa cara, ele derruba a gente. E a gente volta. A gente teve um bom público, né? Outra coisa. 100 pessoas estavam. E eu acho que eu tenho mais coisas para falar sobre isso aí. Isso é muito interessante. Eu morei fora já em alguns países e visito, enfim. Eu sou turismóloga, bacharel em turismo, para quem não sabe. E quem gosta de hospitalidade e turismo, a gente respira isso. Então, minha madrinha, sim, que bom, pessoal, que vocês estão gostando. A gente está fazendo com muito carinho, tá? A gente fez uma pauta para ficar profissional, mas a gente está deixando fluir mesmo para ficar bem informativo. E acho que tem mais coisas aqui bacanas. Continue mandando as perguntas aqui, tá? Então, eu vou encerrar. Aí, eu vou salvar. Eu preciso de um tempinho que eu vou salvar, porque ele me pede. Tá, Red. E aí você entrando, eu te mando o convite de novo. Tá Tá bom? ok, a gente marca então para que venha um dia desses aí. A gente vê sim, claro, foi bem legal. Igual você disse, fluiu e a gente falou acho que um terço Não, do que mas era para agora, falar. o pessoal tá pedindo agora. A gente já volta agora em seguida. Ah, dá para Dá, fazer porque é isso? tipo assim, vai terminar essa ligação e vai começar outra, entendeu? Ele desliga na nossa cara. Tô aqui, tô aqui. Eu só vou pedir para carregarem minha Tá. água e Tá, vamos eu vou embora. entrar, então você entra para te Tchau. mandar o convite. Voltem, pessoal. Beijo. Até daqui a pouco.